Ready, go! Olá, meus amigos, sejam bem-vindos novamente a mais um Pyron's Lair. Hoje iremos falar sobre mais um clássico comedor de ficha dos arcades. Um que fez este cara aqui que vos fala ficar miseravelmente pobre, travando duelos reais nos botecos do Rio de Janeiro e ainda se tornar definitivamente um fã da SNK. Então se prepare que hoje iremos falar de Samurai Showdown! Lançado nos fliperamas em 93 pela SNK, Samurai Showdown chegou a explodir na cabeça de muita gente. Ele foi o primeiro a introduzir armas brancas em um jogo de luta, e fez isso de maneira tão inovadora e eficiente que desta vez todos tiveram que reconhecer a genialidade da SNK. E não é pelo simples fato dos lutadores trocarem os punhos por espadas, mas pela jogabilidade ser completamente original e inovadora para a época. Bastava pegar nos controles para perceber de imediato que se tratava de algo completamente diferente à sua frente. Vou falar neles, aqui você tem dois botões para espadadas e dois botões para chutes, se equivalendo aos golpes fracos e médios de qualquer outro jogo de luta. Para executar o golpe forte, você tem que pressionar ao mesmo tempo o golpe fraco e médio do ataque correspondente. Algo simples, mas que seria um grande incômodo para qualquer outro clone baseado em Street Fighter. Felizmente, este não é o caso. Samurai Showdown é um jogo muito estratégico e com ritmo muito mais cadenciado que o convencional, e passa uma sensação bem legal de duelo entre os personagens. E a mecânica principal é tentar forçar seu inimigo ao erro, para que você possa encontrar uma abertura e contra-golpear. Cada erro pode ser fatal, já que um golpe forte e bem encaixado pode tirar facilmente a metade da sua vida. E para equilibrar isso, existe a barra de Pou, que aumenta a cada dano sofrido pelo seu personagem. Quando ela chega ao máximo, ela potencializa absurdamente a força dos seus golpes. Sendo assim, um contra-ataque pode virar a luta a qualquer momento, fazendo tudo ficar muito mais emocionante. E para se dar bem aqui, é vital que você domine muito bem seu personagem e saiba exatamente o alcance, a velocidade e o tempo de recuperação de cada golpe, que varia bastante dependendo do lutador. Por isso, os golpes fortes têm que ser usados somente em momentos certos, já que caso você erre, ficará muito tempo exposto ao contra-ataque, o que muitas vezes acabava te levando à derrota. Além disso, cada lutador tem seu estilo próprio e bem diferente dos demais, com pontos fortes e fracos bem destacados, que refletiam estratégias completamente diferentes de combate, enriquecendo muito a experiência de jogar Samurai Showdown. Outro ponto interessante são os ataques especiais, que são dos mais variados. Dependendo do tipo do ataque, ele pode ser repelido com uma simples espadada, ou anulado com outra magia, como de costume. Mas o que chamava mesmo a atenção foi a inclusão de animais ao jogo, como no caso de Nakururu e Galforge, que tem seus fiéis companheiros os acompanhando o jogo inteiro e ajudando nas lutas durante toda a jornada. Mas como sempre, é a atenção aos detalhes que impressiona. Você nota claramente a relação de carinho entre eles, principalmente entre Galforge e Pop. Quando seu mestre é derrotado, Pop vai lá consolar o seu amigo, e caso ele seja morto em combate, você verá a Pop vivando e chorando de tanta tristeza. E acredite se quiser, toda vez que eu enfrentava o cara, eu me esforçava ao máximo em não matá-lo, para nunca separar esses dois grandes amigos. Música
Apesar da ótima jogabilidade e das várias inovações, o que chamava a atenção de todos à sua volta é a sua incrível atmosfera. Samurai Shodown, Samurai Spirit, se preferir, é ambientado no século XVIII no Japão. E meus amigos, essa temática nas mãos dos artistas da SNK virou uma obra de arte. Os gráficos são inacreditáveis e, sinceramente, me impressionam até hoje. O nível de detalhamento e esmero é algo tão absurdo que você não encontra algo assim nas outras plataformas da era passada, e nem mesmo das modernas. E como já tinha se tornado um padrão, ele faz uso maciço de zoom e scaling, que te dá bastante liberdade nos duelos. Mas cá entre nós, servia mesmo para apreciar ainda mais as belas paisagens deste jogo. E se isso não fosse bastante, a música é simplesmente fenomenal e combina perfeitamente com cada ambiente, variando do rock com guitarras elétricas e viradas de bateria a melodias calmas ou tensas, usando instrumentos clássicos japoneses. Todas as composições são excelentes e ficavam facilmente entranhadas na sua cabeça, fazendo deste jogo uma terapia para os nossos ouvidos. E para dar aquele toque final, prepare-se para árduos duelos entre os lutadores, corpos sendo retalhados ao meio e, é claro, litros de sangue girando para todos os lados. Um jogo deste porte não seria completo sem personagens legais, e nisso a SNK acertou em cheio. Ela usou vários ícones lendários da história do Japão como inspiração para criar a maioria deles, exceto por Hattori Hanzo, que fez questão de participar pessoalmente porque sabia que o jogo ia ser bom e eu jogaria muito com ele. Existe tanto material histórico-cultural e audiodramas relacionados à série que renderia vários programas falando somente sobre este assunto, mas esse não é o nosso foco aqui. O que importa mesmo é que todos são bem carismáticos, com design inspirador e ótimos para se jogar. E se você prestar atenção nos diálogos antes das lutas, verá um pouco da personalidade de cada um deles, além de rir com diálogos para lá de hilários. Também não podemos esquecer de algumas figuras marcantes da série, como o vilão Amakusa, que era bem diferente, era meio afetado, mas era legal porque fugia dos clichês da época. O juiz Kuroko, que fiscaliza as lutas e faz a excelente narração do jogo. E o Rikiako, que passava correndo aleatoriamente pelo cenário, soltando itens que às vezes poderiam salvar a sua ficha ou acelerar a sua ida ao cemitério. Samurai Shodown foi um tremendo sucesso e o primeiro grande hit da SNK, e com certeza é meu jogo favorito da franquia. Ele é simples e não tem a metade das firulas que mais tarde tomaram conta da série, mas é na simplicidade que ele se torna genial, já que ele consegue ser convidativo para as massas e ao mesmo tempo ter profundidade suficiente para agradar os jogadores mais experientes, ainda mais no modo versus, onde a estratégia e precisão era fundamental, forçando você a ficar bom no que realmente importava, que era o core principal do jogo. E para mim, Samurai Shodown é uma obra de arte. Um jogo que, mesmo eu não podendo jogar, eu ficava extremamente satisfeito só de assisti-lo. E mesmo a SNK tendo portado o jogo para praticamente todas as plataformas existentes na época, você realmente só sabe do que se trata essa experiência jogando nos arcades ou no poderoso Neo Geo. Enfim, vocês puderam ver o quanto eu gosto desse jogo, e por mais que eu me esforce, eu não consigo encontrar defeitos nele. Então, eu espero que vocês tenham gostado, obrigado pelo seu valioso tempo, e a única coisa que eu posso dizer para terminar esse episódio é 100 Mega Shock! Now deal!